Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, a mais um Caçador de Lenda. E hoje rapaziada, estamos voltando mais uma vez aí na Trilha dos Espíritos, galera. A gente voltou mais uma vez na Trilha dos Espíritos hoje para gravar mais uma lenda. Só que hoje galera, tá um pouco sinistro, porque nesta lenda hoje galera, só tá eu e o Anderson, que é o gordinho, né? Tá de volta aí, só que o gordinho tá por trás da câmera hoje. E a gente viajemos quilômetros e quilômetros pra gravar essa lenda, né, gordinho? Tá lanterna pra cima pra pegar eu, gordinho? Bom. E a gente viajamos quilômetros e quilômetros, 200 quilômetros, galera, pra gravar essa lenda. Só que dessa vez, galera, só tá eu e o Anderson, que é conhecido como o gordinho. Nesta lenda de hoje, né? A Trilha dos Espíritos, né, gordinho? Aponta pra cá. É essa aqui que nós estamos já, né? Uma trilha, galera, conhecida como a Trilha dos Espíritos. Por que a Trilha dos Espíritos? Porque nos anos 50, 60, muita gente vinha fazer rituais de magia negra neste local. E dizem, galera, que até no dia de hoje, muita coisa sinistra aparece nessa Trilha dos Espíritos. E tem uma casa, galera, lá embaixo, que a gente vai passar por ela agora. E a gente hoje vai fazer um vídeo totalmente diferente. A gente vai passar o Spirit Box para ver se a gente consegue captar alguma voz, algum mistério neste local, que muita gente relata que este local, galera, é um local supremamente carregado e assustador. Completamente assustador. Já em estar relatando essa história aqui, galera, já estou completamente arrepiado. E hoje eu trouxe o Spirit Box para a gente fazer uma investigação mais profunda, né, Anderson? Assim. É com certeza, né? Com certeza a gente vai obter resposta sobre esse vídeo. É um vídeo, com certeza vai ser um vídeo sinistro, porque tá só eu e o nosso amigo Anderson. É como eu falei, a gente viajamos 200 quilômetros pra gente fazer essa lenda aqui, né? É a lenda da Trilha dos Espíritos, que é uma lenda que fica aqui no estado do Ceará, em Amontada, né? Ceará. A gente viajamos de Fortaleza, né, Anderson? É. Muito sinistro. E a gente vai gravar. Esta lenda hoje. E relatar essa história. Já estou relatando essa história, que é uma história muito sinistra. Muita gente relata, galera, ao passar nessa Trilha dos Espíritos, né, gordinho? Uhum. Já ter visto algo macabro, cheiro de sangue. E diz, galera, até invocação de vampirismo. O que é vampirismo? São rituais de magia negra, galera. Então a gente viemos hoje aqui, a gente trouxemos o aparelho, né? A gente vai fazer o Spirit Box para ver se a gente consegue aí captar alguma voz, né, sinistra, que pode aparecer, né, Anderson? Sim. Então é isso aí, rapaziada. E antes de mais nada, galera, quero mandar um forte abraço aí para os canal parceiro, né, galera? Canal parceiro, Fatos e Mistério Oficial e o Wesley Play. E outro também, outro canal também aí, galera, Mandrake TV. Mandrake TV, que é um canal de Free Fire. Um forte abraço aí. Vão lá no canal dele, se inscreva. Ajuda esses caras aí a crescer mais e mais. Então, rapaziada, se você está chegando aí agora e não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreva, compartilhe e deixa bastante like nesse vídeo, galera. Que a gente precisa bastante de like para fortalecer o nosso canal e manter o nosso canal sempre de pé, galera. Então é isso aí, rapaziada. Deixa bastante like nesse vídeo. Nos inscreva nesse vídeo. Deixa bastante like. E é isso aí, né, Gordinho? Vamos partir aí? Vamos partir. Para mais uma investigação sobrenatural. E hoje vamos ver se a gente obtém alguma imagem, obtém alguma voz, né? Sim. E tudo pode acreditar, pode acontecer, né, Anderson? Pode sim. Então vamos aqui, vamos colocar minha câmera aqui, né, Gordinho? Vamos. Quando acabar, você coloca a sua aí. Uhum. E hoje promete, né, Gordinho? Porque tá só nós dois, né, cara? Porque é um local, rapaziada, é difícil acesso, né, Gordinho? Viu? Muito mato. Muito mato, fechado. E vamos que vamos. Seja o que Deus quiser, né, Gordinho? Seja o que Deus quiser. Agropou aqui. Então é isso aí, vamos que vamos, né, galera? A gente vai fazer primeiro a investigação. Deixa eu colocar a câmera aqui no gordinho. Tô na lanterna. Então vamos que vamos, né? Licença, licença, por estar chegando no local. Vamos apenas só gravar um vídeo. Licença, mãe natureza. A gente está aqui só para gravar um vídeo.
rapaz, que mistério. É, viu? Hã? Muito sinistro o local, viu? Pesado, né? E pesado. Tá tudo aqui, viu? Uhum. Tem que ir na cobertura? Tem uma cobertura. Esse aqui é o local, rapaziada, onde muita gente fala, é conhecido como a Trilha dos Espíritos, né? Licença, licença, por estar chegando no local, licença, estamos apenas só gravando um vídeo. Estamos apenas só gravando um vídeo, licença. Licença, mãe natureza. Local completamente sinistro. Então, rapaziada, esse aqui é o local conhecido como a Trilha dos Espíritos, né, Mandinho? É sim. Onde muita gente relata. É, no passado, muita gente fizeram rituais de magia negra nesse local. É, invocação, né? E trabalho, muito trabalho. E esse pessoal relata que aparece o poder sobrenatural nesse local, né? Muita gente já teve visto, né, Anderson? É, o poder sobrenatural se manifestando nesse local. Algumas vozes estranhas. Até no último vídeo que a gente fizemos aqui, rapaziada, se manifestou alguma coisa. A gente avistamos uma luz saindo dessa árvore aqui, né? Só que a gente não deu a câmera para captar direito. Mas o local, rapaziada, é muito sinistro mesmo. O local completamente assustado. Vamos fazer a vistoria, bora? Depois, vamos. Depois a gente faz a saída do futebol. Licença mais uma vez. Olha aqui. Tá acima ali, tá? Um buraco que tem ali, né? Tá aqui algum bicho aqui, ó. Algum gato do mato que lá passou aqui agora. É pra não cair aí, ó. A mata fechada, viu? Eita, velho, acabei de ouvir um barulho aqui no meu ouvido. Estamos apenas gravando o vídeo, viu? Acabei de ouvir, velho, um barulho aqui no meu ouvido. Como se fosse um besouro. Eu não posso faltar na gente, tá bom? E o nosso Deus é um Deus forte. E que você não possa faltar na gente. Estamos apenas só relatando uma história, né? Para o canal do YouTube. Então, se vocês não possam tocar na gente, tá bom? O local é completamente sinistro. Olha, não existe uma cruz aqui, ó. Ó, tem uma cruz aqui, gente, ó. Tô vendo. Tá vendo a cruz, ó? Uma cruz marca de... Tu ouviu isso aí? Tu ouviu o barulho? Ouvi. Tem alguém nesse local aqui? Que possa fazer algum barulho? Dá algum tipo de sinal pra gente aí? Isso, né? Marca de bala. Marca de bala aqui também. Marca de bala, hein? Mas tem essa coisa aqui, ó, cravada na parede. Eu não tô decifrando o que é isso aqui. Uma cruz cravada na parede. Aí tem umas iniciais aqui, ó. É como fizer algum ritual, ó. É um tipo de invocação, ó. O cara fez uma estrela lá, um petagamazinho, ó. Ele abre. Isso aí?
Oi. Cara, abriu o pentagrama. E eu acho que ele fez algum tipo de ritual. Um N, R, M, R, U, Y. Um C, um S com Z, né? Um Z, é. Aí ele cravou uma cruz, rapaziada, ó. Cravou uma cruz na parede. E que outras iniciais embaixo. Que eu não sei decifrar direito. Mas são letras estranhas, né? Que a gente não consegue decifrar. Mas aqui, galera, ó. Aqui com certeza era um terreiro, né? Era um salão completamente. E muita gente fazia. Vamos passar de novo? Tá bom? Ouvi. Tá sentindo alguma coisa? Estranho, né? A roupinha todinha. Então, rapaziada, a gente vai fazer agora uma. A gente vai fazer o speech box agora. Pra ver se a gente obtém alguma informação sobre esse local, né, Gordinho? Segura aqui a lanterna, velho. A gente vai fazer um teste agora com o speech box, galera. Pra ver se a gente consegue alguma informação aqui. Se tem alguma entidade. Se tem algo paranormal nesse local. Se tiver, se manifeste, dê algum sinal pra gente aí, né, Gordinho? Dê algum Sim. sinal pra gente pra mostrar pras pessoas que existe o poder sobrenatural. Então, rapaziada, a gente vai coisar agora. A gente vai ver se a gente consegue captar alguma informação agora, né, galera? Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Licença por estar chegando aqui no local. Queremos saber se tem alguma entidade neste local. Uma voz aqui, ó. Oi. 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 Boa noite. Boa noite. Tem alguma entidade nesse local aqui? Tem. Que possa passar alguma informação pra gente? Responde. Responde sim. Tu ouviu? Ouvi. Nós queremos saber se quantos espíritos estão nesse local. Falou quatro, não? Quatro, oi. Aí, ó. Nós queremos saber por que vocês atormentam neste local, quem passa aqui. Assusto. Assusto, viu? Tu viu? Ouvi. Mas por que vocês assustam as pessoas que passam aqui? Vamos lá? Eu queria saber se tem algum espírito de alguma criança neste local. Se tem algo paranormal neste local. Dá um sinal pra gente aí. Aí, aí, ó. Aí, a criança. A voz da criança, né? Oi. Tem algum espírito de alguma criança neste local? Sai daqui, falou? Foi. Sai daqui? Sai daqui, ó. Vocês não estão gostando da nossa presença aqui? Não. Não. Hã? Tu ouviu, falou? Não, de novo. Falaram não, de novo. A gente está apenas só gravando. Aí eu saio, tá ouvindo? Sai daqui. Tá ok, tá ok. A gente vai sair.
Nós estamos só apenas gravando, fazendo um vídeo, tá bom? E a gente vai dar retirada. Que vocês fiquem em paz, tá bom? Mas antes disso, eu queria que vocês dessem mais um sinal pra gente aí, se tem alguma coisa paranormal aqui. Falou que sim, cara. Que tem algo paranormal. Tem. Sai. Sai, tá ouvindo? Aí, ó. Sai. Sai, ó. Mano, sai. Então, dá mais um sinal pra gente. Tá aí, ó, dando aí, ó. Então, rapaziada, tá mandando a gente sair do local. Tá dando, mandando a gente dar uma retirada. Então, rapaziada, a gente vai desligar aqui no Pitbox. A gente obtém uma boa informação que tem alguma entidade nesse local, galera. E com certeza, rapaziada, o local é completamente forte. Eu estou arrupiado, né, Eu galera? também aí, galera. Estou completamente arrupiado, cara. Obtém uma boa informação no Pitbox, cara. Tu viu? Mandou a gente sair Mandou nós sair várias direto, vezes várias vezes. e falou que tem alguma entidade no local, né? Falou ainda, se eu não tô me enganado, de 4 a 6 entidades, né? Foi. Ou até mais. O que eu consegui entender foi isso aí, né, galera? Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi pra mais ou menos isso aí. Pra gente vir aqui e saber se tem algo paranormal aqui, galera. Porque a gente já tinha vindo várias vezes aqui e tinha visto algum sinal de alguma luz e algo se manifestando. Só que hoje a gente trouxe um aparelho, um Spirit Box, pra gente ver se é alguma coisa, né? É. E a gente obtemos. Tá vendo? Ficou tudo tranquilo agora. Foi. Tá vendo? Nem vento faz, ó. Essa árvore aqui, ó. Essa árvore aí, galera, manifestou várias vezes. Começou, né? Fazer barulho. Você vê que ela tá paradinha, paradinha, cara, ó. Né? Então, rapaziada, o vídeo foi mais ou menos isso. E a gente vai ficar por aqui, galera. Então, rapaziada, se você não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreva, deixe seu like e compartilhe os vídeos, galera. Principalmente você que está visualizando aí nossos vídeos, tá só visualizando e não é inscrito ainda, né, gordinho? Se inscreva também, Se né? inscreva no nosso canal para Manter voltar no nosso canal, final. manter o nosso canal sempre de pé. Então, isso, rapaziada, o que eu não consegui decifrar ainda, o gordinho, foi essas letras aí, ó. Essas letras aí, né? Aí tem um boneco ali na frente, tipo uma cara de uma pessoa, tá Tem um vendo? boneco. Ó, tem um boneco aqui que o Gordinho tá vendo, né? Tá aqui, Tem um uma boneco. cara de uma pessoa. E uma cruz. Então, vocês aí que estão assistindo esse vídeo, estão curtindo esse vídeo aí, galera. Deixa nos comentários aí. Olha. Viu? Tô ouvindo. Começou a manifestar de novo a árvore. Então, deixa nos comentários, rapaziada. O que significa essas letras, essas runas, não sei o que é. Eu não entendi muito bem, né? Ali do lado tem um rosto, né? Agora que eu tô vendo aqui, galera, ó. Aqui tem um rosto, rapaziada, ó. O rosto de uma pessoa. Não tá muito bem feito, mas dá pra ver, ó. É como se fosse um tipo de ritual. E abaixo das letras, rapaziada, tem uma cruz cravada, né? Uma cruz de madeira muito, com certeza, muito antiga, né, Gordinho? É, viu? Mas é assim isso, né? É, viu? Então é isso, rapaziada. O vídeo foi isso aí. E a gente vai ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui.